Hoje a gente vai continuar conversando sobre o desenvolvimento histórico do capitalismo, desde as suas origens no século XV até ele vir a se tornar o que ele é hoje, com o predomínio do neoliberalismo, do capital financeiro bancário, da alta finança. Mas antes de continuarmos, peço que você deixe o seu like aqui no vídeo para fortalecer o canal e me incentivar a voltar aqui e gravar mais vídeos. E vamos lá, galera! Antes de voltarmos à pré-história do capitalismo, no seu desenvolvimento lá no final da Idade Média, do final da Idade Média até o início da Idade Moderna, queria conversar com vocês um pouquinho sobre a chamada alta finança, ou como os franceses chamam, a haute finance, né? Que significa basicamente a ciência da gestão do dinheiro, a circulação do capital de uma região para outra, o investimento de capital em investimentos produtivos, o empréstimo a juros, ou seja, todo o movimento de circulação do capital. O que eu quero falar, o que eu quero dizer com a alta finança, pessoal? A alta finança, para ela funcionar, ela pressupõe duas coisas. Primeiro é a não interrupção do seu processo de circulação e a não interrupção do funcionamento dos mercados. Para a alta finança ela poder funcionar, pessoal, é preciso que não haja absolutamente nenhuma interrupção no funcionamento dos mercados, ou seja, os mercados têm que continuar funcionando todos os dias, a todo momento, tem que o tempo inteiro estar acontecendo aquele processo de compra e venda de mercadorias, compra e venda de forças de trabalho, e precisa estar o tempo inteiro acontecendo, pessoal, a circulação do dinheiro. A sociedade de mercado, principalmente no momento do desenvolvimento da alta finança no século XIX, pressupõe um sistema que não pode parar. Isso significa que não podem acontecer eventos externos que atrapalhem o funcionamento do comércio, a circulação do dinheiro. Como, por exemplo, é o caso do Brasil, do século XXI, nem mesmo uma pandemia pode fazer com que o sistema financeiro e o sistema e o sistema comercial possam parar. Isso, por um lado, leva a dois acontecimentos, pessoal. Primeiramente, é a diminuição das grandes guerras na Europa. Inclusive, muitas pessoas utilizam esse argumento para dizer que o capitalismo ele fez as guerras desaparecerem, uma vez que as guerras são um problema para o funcionamento do mercado e do capitalismo. Isso é verdade por apenas um lado, mas deixa de ser verdade por outro. Eu vou explicar com muitos detalhes esse vídeo. Então, peço que, por favor, mesmo que vocês achando um absurdo o que eu estou falando, por favor, continue vendo esse vídeo até o final. Por quê, pessoal? Desde o final da Batalha de Waterloo na Europa, quando as tropas do Napoleão foram derrotadas na Bélgica, houve uma diminuição dos grandes conflitos na Europa, porque os grandes conflitos atrapalhariam o funcionamento do comércio, que teria que ser interrompido durante o período das guerras, e atrapalharia ou mesmo interromperia a circulação de capital, que é a alta finança, pessoal. É por isso que desde o final da Batalha de Waterloo, no meados do século XIX, até a Primeira Guerra Mundial, não ocorreram grandes conflitos entre as grandes potências da Europa, ou seja, não ocorreram grandes conflitos entre França e Inglaterra, entre Inglaterra e França, entre França e o novo Império Alemão que estava surgindo, ou entre essas regiões e a região da Itália que estava surgindo. Porém, pessoal, isso não significou em nada que a alta finança interrompeu os violentos conflitos que ocorriam pelo mundo. É muito pelo contrário. Na verdade, a alta finança ela até estimulava conflitos entre as grandes nações e as pequenas nações do mundo que ainda não estavam com suas fronteiras abertas ao livre comércio. Não é à toa que no final do século XIX e no século XX você tem uma quantidade gigantesca de assaltos coloniais, pessoal. Os grandes impérios árabes vão recapitular. O Império Chinês, que até então não era vítima de ninguém, vai ter suas porteiras forçadas à abertura para os mercados do Ocidente. A Ásia vai ser adentrada pelos mercados europeus. A África inteirinha vai ser forçada a abrir as suas porteiras para a extração de matérias-primas e para a escoação da produção dos mercados europeus. Ou seja, a alta finança não podia ser interrompida pelas guerras entre as grandes potências, mas o tempo inteiro ela estimulava guerras entre as grandes potências, pequenas potências, para adentrar, por exemplo, os seus mercados. Foi naquele período, por exemplo, que você teve, por exemplo, a aquisição da Argélia pela França, de regiões da Índia e da China pela Inglaterra, a Indochina, que é onde ficou o Vietnã, Laos, Camboja, foram adquiridos pela França, o Congo foi adquirido pela Bélgica, a Alemanha, que entrou tardiamente na corrida imperial, também conseguiu regiões da África, e assim por diante, galera. O funcionamento dos mercados e das modernas máquinas introduzidas pelos mercados, para elas poderem funcionar, elas pressupõem algumas questões. Ela pressupõe que três coisas aconteçam. Primeiramente, a moderna máquina, que é muito cara e dispendiosa, para não se tornar dispendiosa, ela precisa ter a garantia de que ela vai produzir muitas mercadorias.
para que a venda dessas mercadorias gere um lucro que seja superior ao valor que é gasto na produção e na aquisição daquela máquina. Então ela precisa produzir muita mercadoria. E outra coisa, pessoal, é que a mercadoria produzida, ela precisa ter a certeza de que ela vai encontrar um mercado consumidor para ela. Para que a produção também não se torne dispendiosa, é necessário ter a certeza de que a máquina não vai sofrer com a interrupção do processo de abastecimento de matérias-primas. É preciso ter a certeza de que as matérias-primas vão ser o tempo inteiro realocadas para continuar sendo produzida a mercadoria. Outra coisa também, pessoal, é que é necessário ter a certeza de que o funcionamento dos mercados e de venda de produtos nunca poderá ser interrompido, pessoal. Ou seja, o mercado precisa ter a certeza de que o processo de abastecimento de matérias-primas e de venda de mercadorias não vai ser interrompido, pessoal. Isso só pode funcionar numa sociedade em que o mercado seja o centro das relações, em que existe a certeza de que o mercado ele nunca vai ser interrompido. Isso só começou a existir, pessoal, na sociedade capitalista. Temos que lembrar de uma coisa, pessoal. Embora os mercados e o processo de comércio exista desde que a humanidade é a humanidade, existe uma diferença gigantesca entre o comércio capitalista e o comércio que sempre existiu no mundo, pessoal. É só no comércio capitalista que o mercado se transforma no centro das relações sociais e o centro das relações econômicas. Em outras sociedades, o comércio era uma coisa que existia, mas não era o centro da relação comercial e das relações sociais entre as pessoas, pessoal. Eu vou explicar isso de forma mais detalhada no vídeo, pessoal. De qualquer forma, aquele processo de paz que a alta finança tentou promover no final do século XIX não foi para frente. Desde que algumas nações como a Alemanha adotaram um padrão ouro e medidas protecionistas de suas mercadorias e outras nações começaram a agrupar e agrupar-se em blocos militares econômicos como ocorreu antes da Primeira Guerra Mundial, em breve esse sistema de paz foi erodido pelo início da Primeira Guerra Mundial e o conflito pela aquisição de mercados consumidores na África e na Ásia, né, que é o que é a questão do imperialismo que o Lenin falou nos livros dele, né, de que a conquista, de que a luta pela aquisição de regiões coloniais para a escoação de mercadorias e obtenção de matérias-primas levaria as grandes potências da Europa ao conflito que foi a Primeira Guerra Mundial. Mas enfim, pessoal, vamos voltar agora para o início do capitalismo, que eu já abordei nos meus dois primeiros vídeos sobre a história do capitalismo. A moderna sociedade de mercados, onde os investimentos na produção de máquinas cada vez mais tecnológicas acontecem, ela não poderia existir em uma sociedade, pessoal, organizada de forma em que o mercado não é o centro das relações. Antes de falar de outras sociedades do mundo, falaremos da Europa, que é onde essa relação surgiu. Vamos falar da Europa antes da modernidade, a Europa do feudalismo. Na Europa do feudalismo, pessoal, não existia como o mercado ser o centro das relações das pessoas, porque as pessoas não dependiam do mercado para sobreviver, é igual hoje. A maior parte das pessoas, pessoal, encontrava toda a subsistência necessária para a sua vida no campo. Todas as pessoas produziam para si tudo aquilo que era mais essencial para a sobrevivência. Comida, muitas ferramentas de trabalho, roupa, muitos acessórios produzidos por elas mesmas. Os mercados eles existiam, pessoal, mas eles eram necessários apenas para duas coisas. Um, para obter aquelas coisas que eram escassas nas suas regiões e que eram trazidas de outras regiões, que era o comércio a longa distância. E outra coisa era o comércio local. Os mercados locais, onde as pessoas iam para comprar coisas que elas próprias não produziam, mas muitas vezes os mercados locais também não eram importantes, porque muitas coisas poderiam ser produzidas dentro do próprio feudo, pessoal. A posse da terra, embora ela estivesse em teoria nas mãos dos senhores feudais, pela tradição ela estava cada vez mais na posse dos camponeses, que produziam para eles, que produziam para os senhores um excedente produtivo, mas na maior parte do tempo também tinham suas terras onde eles poderiam produzir para eles mesmos e para a comunidade, que a produção era distribuída para todo mundo, nas terras comunais, nos bosques, por exemplo, onde as pessoas poderiam caçar seus alimentos para comer, criar animais, produzir cereais para a sua alimentação. Sem falar, pessoal, que no final da Idade Média, com a crise do modo de produção feudal, as guerras que aconteceram, a inflação produzida pela falta da prata, a peste negra que produziu muitas mortes, houve uma destruição daqueles laços senhoriais feudais. Ou seja, pessoal, a grande quantidade de camponeses que morreram por causa da peste negra e da crise do sistema feudal fez com que houvesse uma queda da quantidade de trabalhadores, houve uma queda da quantidade de trabalhadores
trabalhadores livres para a produção e, consequentemente, uma elevação do preço dos salários, uma diminuição das exigências dos senhores feudais para a produção que deveria ser entregues aí. Houve uma, mais do que isso, houve uma diminuição dos laços feudais de servidão entre o senhor feudal e os camponeses. A terra, pessoal, estava cada vez mais na posse dos camponeses no final da Idade Média, pessoal. O problema do endividamento dos senhores feudais com a burguesia comercial das cidades que houve no declínio do modo de produção feudal foi solucionado com a questão do pagamento em salário para os camponeses. Os camponeses agora pagavam uma renda em espécie para o senhor feudal, embora em outras regiões eles pudessem pagar mesmo, eles pudessem pagar com o excedente da sua produção. A questão é que cada vez mais os camponeses produziam tudo que era necessário para eles nas terras e dificilmente eles precisavam recorrer aos mercados. Porém, pessoal, o que aconteceu? No início da modernidade, pessoal, acontece um movimento esmagador, primeiramente na Inglaterra, mas depois no resto da Europa, os chamados cercamentos. Primeiramente, os senhores feudais, como é que tinham apenas o domínio titular das terras, começaram a expulsar surpreendentes massas de camponeses das terras e começaram a destruir vilas inteiras, começaram a expulsar as pessoas de sua casa, de suas terras, e demolir suas casas. Essa quantidade de pessoas expulsas das vilas do interior, ou das terras comunais de uso coletivo do interior da Inglaterra, cada vez mais se amontoavam na cidade, se amontoavam e se desumanizavam em condições de habitações cada vez mais precárias, em favelas das grandes cidades da Inglaterra, que não estavam preparadas para receber essa quantidade gigantesca de pessoas. As pessoas que estavam na cidade, pessoal, como é que elas poderiam sobreviver se elas não poderiam mais produzir elas próprias tudo aquilo que era necessário para sua subsistência? Comprando dos mercados urbanos, não é mesmo, pessoal? Isso possibilitou com que o comércio ele pudesse se expandir. Outra coisa que impossibilitava a possibilidade do comércio se expandir na Idade Média eram os enclaves feudais, as aduanas internas de cada feudo, ou seja, as alfândegas de cada feudo que controlavam quem entrava e saía, as diferentes moedas, as diferentes normas de cada feudo, os diferentes pesos e medidas e valor que cada moeda tem para cada feudo. Tudo isso desencorajava a atividade comercial no feudalismo, pessoal. E tudo isso vai começar a desaparecer na modernidade. Temos que lembrar do que vai fazer tudo isso desaparecer na modernidade. Primeiramente, pessoal, por quê? Os reis que existiam durante a época da Idade Média, como eles não tinham tanto poder igual na modernidade. Como a Europa era extremamente estratificada em vários feudos diferentes, acabava que o rei ele acabava sendo tendo o poder de um senhor feudal qualquer. Era apenas um nobre com um título diferente de nobreza. Porém, pessoal, a burguesia enriquecida do final da Idade Média, pessoal, que se enriqueceu com a usura, com o comércio a longa distância, emprestou capitais para os reis que contrataram exércitos mercenários, conseguiram submeter os outros senhores feudais e nobres a seu comando e unificaram os seus territórios. Óbvio que isso teria um custo, pessoal. Quando os reis submeteram todos os outros senhores feudais e unificaram seus territórios, no momento que surgem as grandes nações como Portugal, Espanha, França e Inglaterra, os reis logo cuidaram de assegurar os negócios da burguesia e dos grandes mercadores. Como eles deviam os mercadores pelos empréstimos que possibilitaram eles acumularem poder perante os outros nobres, os reis logo asseguraram os negócios dos comerciantes. Primeiramente, abolindo aduanas internas, abolindo as regras alfandegárias que impediam comerciantes de entrar em determinados feudos, fazendo com que o comércio interno aumentasse muito, fazendo com que os grandes comerciantes pudessem ir em todos os lugares de cada uma das grandes regiões da Europa. Outra coisa que eles fizeram é padronizar pesos e medidas, unificar a moeda nacional, fazendo com que apenas um tipo de moeda circulasse em cada território nacional da Europa, o que facilitou muito o comércio da burguesia. E outra coisa também, pessoal, foi garantir que os burgueses de cada região pudessem fazer comércio sem sofrer interferência de outros comerciantes de outras regiões, ou seja, monopólio comercial de um grupo burguês em cada região da Europa. Cada França tinha o seu grupo de comerciantes protegidos pelo rei, Portugal tinha o seu grupo de comerciantes protegidos pelo rei, a mesma coisa acontecia na Inglaterra. Por outro lado, as pessoas expulsas da terra dependiam cada vez mais dos grandes comerciantes para comprar tudo o que elas precisavam. Roupa, comida, ferramentas, acessórios. Isso fez com que o mercado se expandisse, pessoal, de todas as maneiras possíveis. Principalmente por causa do cercamento. Expulsavam as pessoas das terras e impediam que elas produzissem elas próprias tudo aquilo que era necessário para sobreviver. Assim, elas precisavam comprar, pessoal, dos mercadores das cidades, dos varejistas, dos comerciantes. Esses comerciantes, eles compravam grãos dos grandes produtores rurais do campo, que eram nobres que progressivamente vão se aburguesar. Os nobres dos campos passam a ter o monopólio da produção do grão. Eles são os únicos que produzem grãos para alimentar os mercados das cidades
eles são os únicos que produzem lãs que vão ser levados para as oficinas de produção de roupas, manufaturas. Pessoal, como existe um grupo restrito de pessoas que dominam a matéria mais essencial para a sobrevivência das pessoas, que é a comida, eles podiam aumentar artificialmente o preço das comidas, segurando a circulação dos grãos no mercado, que forçava uma elevação artificial dos preços. Essa elevação artificial dos preços transferia as rendas da população para a burguesia. Outra coisa que é necessário lembrar, pessoal, é que a grande quantidade de pessoas que se amontoavam nas cidades fez com que o preço da mão de obra diminuísse demais. O preço do trabalho de um trabalhador diminuiu demais, porque tinha muita gente desempregada. Ou seja, as pessoas que iam trabalhar nas oficinas de produção de manufaturas ou de produção de qualquer coisa recebiam baixíssimos salários pelos seus trabalhos. Isso fez com que os grandes comerciantes, pessoal, pudessem investir cada vez mais na sua produção. Primeiramente, a gente percebeu que os mercados se expandiram muito, porque agora eles eram o centro da sociedade. Todo mundo, pessoal, que antes produzia os seus bens, tinha que comprar dos mercados. A produção no campo foi monopolizada por um grupo de nobres que posteriormente vão se aburguesar, que é a gentry, que é a nobreza progressista inglesa. As pessoas estão cada vez mais expulsas do campo pelos cercamentos, não é mesmo? Uma coisa que vai acontecer, pessoal, é que as pessoas vão vender sua força de trabalho como se fosse uma mercadoria. Uma coisa que nunca existiu antes na história da humanidade. A força de trabalho se transformava numa mercadoria, então por isso que a gente chama de mercadoria fictícia. As pessoas vendem sua força de trabalho nas oficinas de manufatura a preços baixíssimos, e o empresário, dono das oficinas de manufatura, extrai mais valia deles, ou seja, a pessoa produz na fábrica uma riqueza muito maior do que aquela que é investida para contratar a mão de obra dela, pessoal. Esse dinheiro da mais-valia, ele possibilita a reprodução ampliada do capital. O que, que é isso, pessoal? Como a pessoa produz uma riqueza muito maior do que aquela que é gasta para pagar o salário dela, essa riqueza ela é acumulada e ela vai ser utilizada para melhorar a produção das máquinas ou para contratar mais funcionários para as oficinas de manufatura. Isso vai fazer com que ou as máquinas se desenvolvam mais tecnologicamente ou o grande proprietário das manufaturas possa contratar mais proletariados, mais trabalhadores para trabalhar lá. E as pessoas não têm como exigir salários melhores porque existe um exército muito grande de desempregados, pessoal. Se a pessoa reclamar do seu salário, ela vai ser demitida e outra pessoa vai ser contratada no lugar dela. As monarquias que surgiram naquele momento na Europa inteira, apesar de elas terem que assegurar os negócios da burguesia, por outro lado, elas tinham um dever para com a população, que era baseado nas tradições, nas fortes tradições que existiam desde muito antes da Idade Média, de que os reis precisavam proteger a população. E se por um lado os reis tinham que assegurar os negócios da burguesia, até porque os reis eram devedores dos burgueses, que forneceram dinheiro necessário para as monarquias se centralizarem, e também se por outro lado era vantajoso para os reis assegurar os negócios da burguesia, porque uma vez que os burgueses se enriquecessem ainda mais com a expansão dos mercados, os reis também se enriqueceriam cobrando impostos da burguesia. Por outro lado, o rei também tinha que proteger a sociedade, pessoal. Vejam bem a questão que as monarquias modernas se colocaram. Era bom para as monarquias os burgueses se enriquecerem. Cada vez mais que os burgueses se enriqueciam com a expansão dos mercados, eles pagavam mais impostos para o Estado real, que podia juntar esse dinheiro no tesouro real. Só que por outro lado, pessoal, os governos das monarquias também eram assegurados por conta da tradição, pessoal. Essa mesma tradição que dizia às pessoas que os reis tinham o direito divino de governar, também dizia que os reis tinham o direito de cuidar da população. E essas mesmas tradições também diziam que todas as pessoas tinham o direito à terra para cultivar tudo aquilo que era essencial às pessoas para sobreviver. Era o chamado direito consuetudinário. Esse direito consuetudinário, ele permaneceu vivo na legislação estatuária do Estado. Então, pessoal, o Estado ele vai começar a empreender uma série de mecanismos para tentar impedir os cercamentos, ou seja, a expulsão das pessoas da terra. Ele vai tentar mediar com a burguesia, ele vai tentar colocar restrição para o processo de expulsão das pessoas do campo para as cidades. Porém, essas tentativas das monarquias inglesas, dos Tudors, dos primeiros Stuarts, de impedir os cercamentos dos campos e expulsão das pessoas de sua casa, vai encontrar terríveis restrições da burguesia. E as leis que as monarquias vão criar para impedir os cercamentos, elas muitas vezes vão ser ignoradas pelas burguesias. Elas, na prática, na efetivação, não vão surtir muitos efeitos nos cercamentos, que vão continuar acontecendo em toda a passagem dos séculos 15, 16, 17, 18, pessoal. Até chegar ao ponto que os governos não conseguem mais impedir os cercamentos, e chega também ao ponto que os cercamentos
momento eles entram dentro do corpo da própria lei, quando os burgueses vão aos poucos entrando dentro da estrutura institucional do Estado, que inicialmente era a eles proibidos. E o processo de expansão dos mercados e de venda de produtos vai continuar. Primeiramente, pessoal, era necessário garantir a aquisição de matéria-prima e de mercados consumidores. Primeiramente, a Inglaterra vai conseguir fazer isso, pessoal? Primeiramente, a Inglaterra vai continuar reproduzindo esse padrão, colonizando as regiões periféricas da Inglaterra, como é o caso da Irlanda, da Escócia, do País de Gales, que vão ser produtores de matéria-prima para o mercado inglês e, ao mesmo tempo, vão ser produtores de mercados consumidores para o mercado inglês. Ao passo que os cercamentos também vão acontecer na Irlanda, por exemplo, e muitos camponeses irlandeses vão ser expulsos das suas terras e vão ser cada vez mais amontoados em cidades pequenas que vão surgir naqueles momentos, como Dublin, por exemplo, na Irlanda, ou Glasgow, na Escócia. A cidade de Glasgow, na Escócia, né, que inclusive vai ser o local que vai ter a grande universidade de Glasgow, né, que é onde o Adam Smith vai trabalhar, por exemplo. Essas pessoas são expulsas de suas terras, eles se amontoam em favelas nas grandes cidades e começam a consumir todo aquele produto que é feito pelos, que é produzido pelos mercados, ao mesmo tempo que eles fornecem mão de obra barata para os mercados, e as terras de onde eles foram expulsos fornecem matéria-prima para o mercado, também se convertem em regiões que têm o monopólio da produção dos grãos. Porém, esse processo de colonização da Irlanda, da Escócia, tem um limite, pessoal, que é o próprio limite geográfico dessa expansão. Esse limite vai desaparecer, pessoal, com a nova expansão comercial que a Europa vai conseguir com a exploração das colônias na América, pessoal, nas Américas. A expansão comercial e colonial, que primeiramente foi iniciada por Portugal e Espanha, depois vai ser seguida pela França e pela Inglaterra. Portugal vai conseguir terras na América do Sul, a Espanha também vai conseguir algumas terras na América do Sul, a França vai conseguir ter colônias nas regiões que nós chamamos de Haiti, Ilha de São Domingos, Cuba e Guiana Francesa. Ao passo, a Inglaterra vai colonizar as regiões da América do Norte, que hoje nós conhecemos como Estados Unidos e Canadá. O que acontece nesse tipo de colonização, pessoal? Primeiramente, essas colônias elas vão fornecer matéria-prima para os mercados da Europa, o que vai garantir que as oficinas de manufatura, que serão as futuras fábricas, nunca parem de funcionar. Os processos de cercamento que acontecem na Europa é como se eles acontecessem em pequenas medidas nas Américas. Afinal de contas, as populações ameríndias, os indígenas das Américas, vão sendo exterminados e as suas terras vão sendo tomadas pela empresa colonial europeia, pessoal. Por exemplo, aqui no caso do Brasil, as populações indígenas vão ser expulsas das suas terras e as terras vão ser adquiridas pelas empresas, dos empresários europeus, que vão tratar de cercar essas terras e fazer com que elas se tornem produtivas. Elas vão começar a valer mais na medida em que elas são povoadas pelos empresários europeus, elas começam a produzir matérias-primas para as indústrias europeias continuarem a funcionar a todo vapor. Ao mesmo tempo, pessoal, ao mesmo tempo a povoação do Brasil pelos mercadores europeus também vai fazer com que aqui se torne um mercado consumidor para os produtos produzidos na Europa. Ou seja, aqui a população indígena é exterminada ou expulsa das terras. As terras são, as grandes faixas de terra são adquiridas por um grupo que monopoliza elas aqui no Brasil, se tornando proprietário de grandes porções de terra. Essas terras são utilizadas para a produção de grandes lavouras de algodão, cana-de-açúcar, café e para a produção de matéria-prima. Essa matéria-prima é enviada para a Europa, transformada em mercadoria. Essa mercadoria é revendida para outras regiões da Europa, mas também é revendida para as pessoas da colônia. A colônia vira uma região de absorção da produção da Europa. É até por isso que historiadores como Fernando Novaes cunham o termo exclusivo comercial ou exclusivo colonial, ou seja, a colônia só pode fazer comércio com a metrópole. Vende-se matéria-prima baratíssima para a metrópole e compra os produtos caríssimos dela, ajudando a enriquecer a população burguesa da Europa. Aqui entra a função do trabalho escravo. Pessoal, o modo como os produtos coloniais são produzidos, a forma como se organiza a produção do sistema colonial, é subordinada à própria lógica geral do sistema capitalista, ou seja, garantir que os empresários tenham a maior margem de lucro possível. É por isso que o primeiro tipo de mão de obra empregada aqui, pessoal, é a mão de obra escrava, ou seja, existe um ressurgimento da escravidão na modernidade. Porque pensa bem, pessoal,
Um empresário europeu que aqui conseguiu uma grande porção de terras, o único gasto que ele vai ter é para comprar essa mão de obra que é o escravo trazido da África. Ele não vai ter mais gastos com o salário. Ou seja, se na Europa ele já tinha um lucro com a extração de mais-valia dos camponeses expulsos da terra, aqui esse lucro é muito maior, porque ele só gasta com a compra dessa mão de obra que é o escravo. E o escravo vai trabalhar o resto da sua vida produzindo uma fortuna muito maior do que aquela que foi gasta para comprar ele. Aí você pode se perguntar, tá, mas o trabalho livre ele ainda é mais produtivo do que o trabalho escravo. Então não valeria a pena trazer trabalhadores europeus para trabalhar aqui? Sim, o trabalho livre é mais produtivo que o trabalho escravo. Porém, é muito difícil impedir que esses camponeses da Europa, que perderam suas terras na Europa, não se sentissem tentados a adquirir mais terra abundante aqui na América. Seria muito possível que os colonos trazidos da Europa se sentissem tentados a adquirir uma faixa de terra para eles. Dessa maneira, acabaria que a produção não seria totalmente voltada para a Europa, sendo que no sentido da colonização é fazer com que toda a produção seja voltada para a Europa, para abastecer a necessidade de matérias-primas e para absorver a produção que vem de lá. Dessa maneira, pessoal, a produção na América foi totalmente a produção escrava. Outra coisa, pessoal, é que as colônias americanas pertencentes à Espanha, como Cuba, Venezuela, Chile, Bolívia, México, estavam sendo locais onde a Espanha estava conseguindo extrair muita prata, muito metal precioso, pessoal. Essa extração de prata que vai ser levada para a Europa vai produzir uma onda inflacionária gigantesca. Por quê, pessoal? A grande concentração de metal precioso vai levar a um decréscimo do valor do dinheiro. Esse decréscimo do valor do dinheiro leva a uma diminuição do poder de compra do dinheiro. Esse decréscimo do poder de compra do dinheiro faz com que todas as mercadorias fiquem ainda mais caras para a população pobre da Europa. Concomitantemente, pessoal, os salários dos trabalhadores na Europa não estavam crescendo, não estava acompanhando a subida de preço das coisas na Europa, dos produtos. Isso, pessoal, vai levar a chamada revolução dos preços na Europa. Isso vai fazer com que uma quantidade gigantesca do dinheiro da população seja transferida para a burguesia, o que leva a um aumento ainda maior do enriquecimento dos burgueses na Europa, pessoal. Toda essa situação que eu estou falando para vocês, pessoal, vai culminar em duas situações: as revoluções burguesas do século 17 e 18 e a revolução industrial. Como eu já falei para vocês, pessoal, a máquina não se desenvolveria em uma situação onde não houvesse a garantia de que haveria um mercado de consumidores para os produtos dela. Não tem como haver a garantia de que haverá mercado consumidor para a produção das máquinas numa sociedade onde as pessoas não dependem dos mercados, onde elas vivem nos campos. Mesmo assim, você pode estar se perguntando como que toda essa situação culmina na Revolução Industrial. Beleza, vou explicar. Mas antes disso, não se esquece de deixar o seu like aqui no vídeo, caso você ainda não tenha deixado. Enfim, galera, vamos lá. Na Europa tinha uma quantidade gigantesca de trabalhadores desempregados. Essa condição é ainda mais acentuada na Inglaterra, o local onde vai culminar a industrialização pela primeira vez, não é mesmo? Com essa quantidade de trabalhadores desempregados, eu, por exemplo, que sou patrão, posso contratar um trabalhador com um salário muito baixo. A riqueza que ele vai produzir para mim é muito maior do que aquela que eu gasto no salário dele. Como todos os meus funcionários acontece a mesma coisa, eu vou acumular uma quantidade de dinheiro muito grande deles, que é muito superior ao que eu gasto com o salário deles, que é a mais-valia. Essa mais-valia vai ser apropriada, ela vai ser revestida no melhoramento das máquinas que já existiam desde o início da modernidade. Esse melhoramento das máquinas vai culminar, por exemplo, na Revolução Industrial do século XVIII. Por exemplo, na criação da máquina a vapor em 1760 pelo engenheiro inglês James Watt. Outra coisa que vai facilitar com que a Revolução Industrial exploda primeiro na Europa, primeiro na Inglaterra do que em outros locais, é as condições climáticas da Inglaterra. Por exemplo, a presença de uma grande quantidade de carvão mineral no subsolo inglês. Por exemplo, a queima do carvão vai produzir o vapor. O vapor é a primeira forma de energia que coloca essas máquinas para funcionar. Uma vez colocadas para funcionar, vão surgir vários tipos de máquinas, como as ceifadeiras e colheitadeiras do campo, as máquinas de produção de roupa, as locomotivas movidas a vapor, os primeiros navios com a energia movida a vapor. As máquinas que vão surgir vão possibilitar uma produção muito maior de mercadorias que vão precisar encontrar mercados consumidores. Inclusive, mais do que aqueles que já existem na Europa, onde a população tem salários cada vez menores.
é verdade que a Revolução Industrial possibilitou a produção de riquezas nunca antes vista na humanidade, mas ao mesmo tempo ela vai produzir um pauperismo gigantesco, a degradação e a piora da condição de vida da população e uma destruição inigualável da natureza como nunca ocorreu antes, desflorestamentos cada vez maiores, destruição da natureza para a produção de matéria-prima, de poluição dos ares das cidades produzidas pela produção de fumaça das indústrias, como nunca antes ocorreu na história da humanidade. Também vai ocorrer uma coisa horrorosa, né? Crianças vão ser colocadas para entrar as minas de carvão, para extrair carvão para a produção cada vez maior de energia nas fábricas. Tudo isso para que as fábricas não parem de funcionar, mas os desdobramentos da Revolução Industrial eu vou explicar em um outro vídeo aqui do canal, para que esse aqui não fique muito grande. Isso só faltava mais um fator para que o mercado se tornasse totalmente hegemônico na sociedade, a burguesia se tornasse totalmente hegemônica. Ou seja, eliminar as restrições à total expansão do comércio. Por quê, pessoal? A burguesia ainda era impedida de adentrar os cargos políticos porque eles eram totalmente monopolizados pela nobreza, que eram os únicos que podiam adentrar os cargos políticos. Ainda existiam muitas restrições à livre expansão do mercado, tanto para outras regiões do mundo. Também existia dentro do sistema mercantilista muitas restrições ao livre comércio, uma vez que existia uma total proteção dos mercados pelas nações protecionistas da Europa. Isso vai levar, pessoal, ao fenômeno das revoluções burguesas, que eu vou explicar em outro vídeo, que também vou mostrar aqui no canal, mas não nesse. As revoluções burguesas, por exemplo, vão ocorrer primeiramente na Inglaterra, onde lá para 1640 o rei Carlos I vai ser decapitado, e na França, né, onde lá para 1789, 1790, o rei Luís XVI vai ser decapitado. Essas revoluções burguesas vão levar os ricos comerciantes burgueses a liderarem suas respectivas nações. Na Europa, né, o parlamento liderado pelos burgueses vai tomar o controle da política, e na França, a Revolução Francesa vai levar a burguesia ao poder. Uma vez que a burguesia chega ao poder, em processos muito mais complicados que eu vou explicar em um outro vídeo complementar aqui do canal, vão acabar todas as restrições ao comércio e o mercado vai se tornar totalmente a instituição reguladora da sociedade, até se tornar o que nós conhecemos hoje como mercado, uma instituição que domina todas as relações sociais, uma instituição que domina todas as relações econômicas e uma instituição que cria uma situação em que nada é feito de uma maneira que possa prejudicar o mercado. Em nenhum outro período da história da humanidade, nenhuma outra sociedade a não ser a europeia conheceu uma sociedade onde o mercado regulasse todas as relações econômicas, sociais, culturais. Outra coisa, pessoal, é que a industrialização também poderia se desenvolver aqui na América, porém foi impedido que as Américas se industrializassem naquele momento, até porque as economias delas não podiam fazer competição com as economias da Europa. Elas tinham que ser complementares às economias da Europa e absorver os produtos que estariam vindo de lá agora. Em outro vídeo, pessoal, eu vou explicar como outras regiões do mundo tinham essa questão do mercado. Nós vamos ver como o mercado, pessoal, apesar de sempre ter existido em outras regiões do mundo, apesar do comércio ter sempre existido em outras regiões do mundo, é somente numa sociedade de mercado que o mercado ele é o centro da sociedade e não uma instituição que é complementar a ela. Bem, galera, esse vídeo aqui está ficando muito grande, então eu vou encerrar por aqui. Se você gostou e você está curioso para saber como essa situação vai se desenvolver em outros períodos, então se inscreva no canal, que semanalmente eu estarei lançando vídeos aqui no canal. E todos os vídeos serão sempre muito bem fundamentados nos trabalhos dos historiadores da academia. Agradeço muito por você que assistiu até aqui. Até a próxima e valeu!